movimentando a bola, Torres, Andrezinho, Gilvan correndo por dentro, vem pelo meio, toque para ele, girou, Gilvan vai fazer, defendeu, a bola vai entrando, gol! É do Praia! Gilvan! 2 para o Marreco, a gente vai atualizando você aqui, um show de transmissão, olha o golaço! Golaço! Fez a proteção, mas atrás, Tocha ameaçou para a esquerda, bate, golaço! Gol! Tocha! É um golaço do Joaçaba! 2:30, restando pro final. Aí o passe por dentro, bola de graça, tá sem goleiro, Ale Falcone! Gol do Atlântico! Quadra de novo Henrique, Hernani, no fundo, quadro, toque espetacular! Gol!